Você pensa que na instituição Igreja Universal do Reino de Deus, cada pastor faz o que quer, cada auxiliar faz o que quer? É isso que você pensa? Bom, você se enganou, porque lá eles são robôs programados por um sistema. Robôs programados por Edir Macedo, por Renato Cardoso, por Cristiane Cardoso. E se não fazer o que eles querem, o bicho pega. Nós vamos ouvir um áudio. Fique aí comigo. Temos um áudio de um pastor atual que vai contar um pouquinho como funciona essa questão dos auxiliares. Tá bom? Fique comigo. Eu sou Marcelo Roque. Esse é o canal Tudo Pela Verdade. Sejam todos muito bem-vindos a mais esse vídeo. Eu vou tentar não interromper o áudio. Eu quero que você preste muita atenção nesse áudio. Nós vamos ouvir juntos esse áudio desse pastor atual. E é muito importante você ficar sabendo, é muito importante você saber como eles agem com os auxiliares. Como eles fazem com os auxiliares, como eles fazem com as noivas de pastores, como é feita essa programação dentro desses rapazes, dessas moças, é muito importante você ficar sabendo. Então, sem mais delongas, eu não quero interromper. Se tiver que interromper, eu vou interromper, mas vai ser poucas vezes, tá bom? Mas eu acho que não. Vamos lá, então, ouvir esse áudio. Preste muita atenção, porque é muito interessante. Bota o seu fonezinho. Não sei onde é que você está agora, nesse momento, ouvindo esse áudio. O horário que eu estou gravando é tarde, mas talvez você esteja no trabalho, talvez você esteja indo para o trabalho, enfim. Pare e escute com atenção. Vamos lá, vamos ouvir. Fala, meu amigo Marcelo, tudo bem? De volta aqui de novo, trazer um relato aqui para você, muito interessante, que é a respeito dos auxiliares, né? Do uniforme dos auxiliares. Há um tempo atrás, alguns meses atrás, por volta de 4, 5 meses atrás, veio uma ordem direta do Bispo Renato para todos os auxiliares do Brasil a respeito do uniforme que eles deveriam usar, né? O auxiliar deve usar. Se as pessoas elas perceberem, esses auxiliares que estão entrando agora, eles têm sempre um padrão de vestimenta, de roupa. Antigamente, há uns 2 anos atrás, até mesmo há 1 ano atrás, o padrão do auxiliar qual era? A roupa do auxiliar. Principalmente esses que estão entrando na obra, são novos e tal. Camisa azul, calça preta e gravata vermelha. Gravata vermelha. Então, não podia usar outra roupa a não ser essa aí. Antigamente era essa. Gravata vermelha e camisa azul. Azul claro. Claro, azul escura, tanto faz. Porém, ano passado, o Renato Cardoso deu essa ordem para todos os auxiliares do Brasil obedecer esse padrão. Como eu mandei a foto aí para você, esse padrão que mandaram para a gente, obedecer esse padrão. Então, o auxiliar menos de 2 anos de obra, falaram para a gente, com menos de 2 anos de obra, ele tem que ter esse padrão de roupa, que é a camisa azul, a calça preta e a gravata azul royal. Azul royal, que é o nome dessa gravata. E os auxiliares do templo de Salomão, eles continuam ainda com um padrão antigo, que é a gravata vermelha e a camisa branca. Então, percebe-se que tudo é um padrão, tudo é uma ordem. Nós temos que obedecer essas ordens. A gente não pode nem pensar em desobedecer essas ordens. Eles falam que só da gente pensar a gente já pecou. Só da gente pensar a gente já pecou. Então é falado para o auxiliar que ele tem que usar essa roupa e acabou. E não pode falar o contrário.
Qual a diferença da Universal para uma empresa? Nenhuma, porque tudo é um padrão. Você vê, funcionário de uma empresa tem um uniforme para vestir. Eles têm um padrão. O auxiliar da igreja também tem um padrão. O padrão dele é esse. Essa camisa e essa calça. E essa calça, essa camisa e essa gravata e acabou. Você tem que usar essa. Já era. Não tem outra. Você tem que usar essa daí. Percebe-se um padrão. As moças que querem ser esposas de pastor, elas têm um padrão de roupa. Então a Cristiano Cardoso fala para as esposas, para as moças que querem namorar pastor, casar com pastor, que elas têm que ter um padrão. Que elas não podem vestir roupa curta, elas não podem vestir saia curta, blusa com decote e assim por diante. O auxiliar também, ele tem esse padrão. Ele não pode fugir desse padrão. Então foi dada essa ordem pra gente, inclusive falaram pra gente ano passado, para que a gente viesse se organizar para até o final do ano a gente já ter esse padrão. Aqueles que não tinham essa roupa, providenciar para ter esse padrão, se vir. E tem que ser seguido à risca, não pode fugir desse padrão. Então é complicado. Aqui não tem opinião própria, você só obedece o que vem. O que vem de lá, você obedece, acata, é lei. Não pode desobedecer a lei. Se desobedecer a lei, aí você é escrachado. Então, nós somos como robôs. O que falar, o que programar pra gente fazer, está feito e tem que fazer. Como foi falado algumas semanas para trás, sobre uma mensagem que a gente tinha que passar, um vídeo que a gente tinha que passar. Foi falado, olha, não é uma opção. Esse vídeo não é uma opção. Não é uma opção você passar esse vídeo. Tem que passar e acabou. Não é uma opção. Você tem que passar e já era, acabou. Que vier para nós não é uma opção. Ah, vou vir aqui. Se der para me passar, eu passo. Não, não é se der. Tem que passar. É lei, acabou. Então o que vem de lá é lei, tem que acatar. Se não acatar, se complica. Então, o auxiliar segue um padrão, igual uma empresa, segue o padrão de uniforme. É o que acontece. A questão é a seguinte, eles tentam te programar de qualquer jeito. Eles tentam programar o auxiliar, a noiva de pastor, de qualquer jeito. O que vem de lá, o que vem deles, é lei. Não é se você quiser. Você não vai fazer se você... Ah, eu tá aqui, vou fazer, amanhã eu faço se eu quiser. Não. Ou você faz o que eles mandam, ou tá fora. Ou você é penalizado. Você é penalizado. Não adianta você dizer assim, ah, eu vou fazer se eu quiser. Ou você faz... ou você tá fora, você é penalizado. Ou você faz, ou a sua vida, meu amigo, ela tem tempo aí dentro. Você é uma pessoa que terá pouco tempo na instituição. Então, os auxiliares, as noivas de pastores, são programadas para aquilo que eles querem, para os objetivos de Edir Macedo, de Cristiane Cardoso, de Renato Cardoso, enfim, da cúpula, da instituição, Igreja Universal do Reino de Deus. Nada acontece dentro da instituição se eles não quiserem, se eles não permitirem, se eles não programarem. Até a roupa. Você está pensando em ir para a instituição e fazer o que você quer? Fazer uma pregação que você quer? Você é auxiliar, ou você é obreiro que quer ser pastor. Você está pensando em ir para a instituição e pregar o que você quer? Ah, hoje eu vou pregar o que eu quero. Não, meu amigo. Não. Você vai pregar aquilo que eles mandarem. Você vai fazer aquilo que eles mandarem. A campanha que eles determinarem. Somente assim
você terá vida longa dentro desse sistema. Ah, você não quer fazer o que eles mandam? Então você vai cair fora. Você vai sair e você tá achado ainda de caído, rebelde, porque nesse sistema, nessa empresa religiosa, ou você faz o que eles querem, ou você será mandado embora. Só pode fazer, só pode agir, só pode fazer aquilo que eles ordenarem. E se não fazer, meu camarada, tá fora. O dito pelo não dito, você estará fora. Então tá aí. Auxiliares, noivas de pastores, de auxiliares, são programados. Estão sendo como robô nesse sistema. Se você chegou até aqui, eu peço que você se inscreva, que você dê o seu like, que você ative as suas notificações e nos ajude compartilhando. Tá bom? Forte abraço, até o próximo vídeo.